E aí, galera, beleza? Trazendo mais um comparativo do Ryzen 5 3350G contra o 2400G no GTA V. E se você curte nossos testes, mas não é inscrito no canal, se inscreva para não perder mais nenhum vídeo. Bom, galera, no GTA V ambos os processadores tiveram um desempenho bem parecido, mantendo uma média ali na casa dos 60 FPS. Espero que tenham gostado do vídeo, e se você não for inscrito no canal e curte nossos testes, se inscreva para não perder mais nenhum.